Nas primeiras horas da manhã de hoje, policiais da 8ª Delegacia prenderam Hélio Rodrigues Pontes. Segundo o delegado aqui do 8º, o delegado Jefferson Calume, que puxou no InfoSeg, que é um sistema que não falha, esse rapaz tem vários crimes em Goiânia, em Brasília, enfim. Só o que eu sei aqui, que a polícia me passou, olha, 157, assalto, 155, furto, o 121, que é homicídio, e os 213, estupro. Ele é acusado, além desses crimes, de ter estuprado uma criança de 7 anos de idade. Ele é natural de Luzilândia, mas estava aqui na região do Grande Disseu após se considerar foragido daquela região, do Distrito Federal. Você deve esses crimes? Tem estupro, homicídio, assalto? Não fala, mano. Na verdade, a polícia vai ter que ter outro trabalho, além de dar conta dele agora para o Distrito Federal, né? Porque isso aqui é uma prisão interestadual. Além de ter que dar conta dele agora, vai ter que dar conta da língua. A língua caiu, perdeu, e a polícia tem que entregar inteiro, porque assim é a justiça. Tem que passar no IML, tem que fazer exame de corpo de delito. Doutor, um sujeito que Brasília, Goiânia, tem interesse na prisão dele. É, o estado de Goiás, né? Essa prisão dele ocorreu após uma denúncia que teríamos uma pessoa foragida do estado de Goiás. O que é que fizemos? Primeiro fomos checar essa informação, e essa informação ela veio através do sistema InfoSeg, Senasp. Diante dessa situação, eu entrei em contato com o doutor Juraci, que é o delegado regional da 5ª Região de Luziânia, e lá o doutor Juraci, junto com a gente, deu um jeito de encaminhar o mandado de prisão por fax. Já estamos com esse mandado. E a partir daí eu ordenei, através de uma ordem de missão, o cumprimento da prisão. E foi feito hoje, como o senhor bem já colocou aí, nas primeiras horas de hoje, junto com a equipe de investigação e os plantonistas aqui do plantão, no caso, do nosso plantão. E agora eu já fiz os respectivos comunicados formais. Não é só prender, não. Tem que prender e comunicar ao juiz, comunicar dentro das formalidades da lei. Assim foi feito. Só que agora a gente vai fazer a remoção para a casa de custódia. E, em seguida, o Estado de Goiás, junto com o doutor Juraci, o delegado regional de Luziânia, vai fazer a remoção do preso pelo crime, no caso aqui, especificamente, 157, que é o crime de roubo, mas é o roubo, no caso, circunstanciado pela utilização de arma de fogo. Doutor, o senhor se referiu aí à cidade de Luziânia, né? Luziânia. O mundo inteiro, o Brasil, o mundo inteiro acompanhou aquele pedreiro que acabou matando vários adolescentes, violentando, matando, enterrando, inclusive foi morto na cela, aliás, cometeu um suicídio na cela. Essa cidade também tem interesse na prisão desse rapaz, do Hélio? Tem, é a regional de lá que está solicitando. Exatamente, é um polo assim, de bastante violência, né? E teve esse crime de ampla repercussão. No caso dele aqui, do Hélio Rodrigues Ponte, ele tem um mandado de prisão de lá, no caso. Por isso que estamos cumprindo. É aquela história, a pessoa pratica o crime numa determinada região, aí ela crê na impunidade. Então, ela tenta migrar, porque ele estava convivendo aqui, na região do 8º, na região do Grande Disseu, como cidadão, normalmente, trabalhando, aquele negócio todo. Só que a pessoa pratica um crime, não é migrar da região, não é fugir, ele tem que cumprir a pena, né? E a pena agora vai ser efetivada, né? Conforme determinação judicial. Mas, de qualquer forma, o local de onde ele vem é bastante violento, a origem é bastante violenta. Muito obrigado ao delegado Jefferson Calume e a toda a equipe aqui da 8ª Delegacia. Ele, no momento em que a polícia fez a abordagem, que deu ordem de prisão, ele disse que não era o fulano que estava sendo procurado, era o Antônio. Aí os caras, a polícia não é trouxa, cadê o documento? Não, perdi. Não, vamos para o distrito, chegou aqui, bateu, Hélio Rodrigues Pontes já está à disposição e será recambiado nas próximas horas para aquela região.